participar. Só deixar a exclamação sorteio no chat. Eu não sei o que tá acontecendo com o estilo desse moço. Cara, na moral, velho, que foi isso, velho? Não sei. Ah, na moral, mano. Que desgraça, cara. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Fogo. Não consegui. Sim, morri. Puxou, aí puxou. Eita porra, puxei. Eita, trollada ao vivo, bebê. Trollada ao vivo. Ai, que maldade, cara. Isso não se faz. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Ah, mentira, que eu vou morrer aqui. Agora fudeu, né? Como é que sai daqui? Fudeu de vez! Agora fudeu. Aí fudeu, né, mano? Como que eu me trapei naquele lugar, mano? Tivemos membros que já não estão mais em Gelobra mais. Nossa senhora, mano. Nossa. Falta dois. Falta um, é o que correu. Ó, tem um aqui na esquerda aqui. Ó, correndo outro. Peguei aqui, ó. Aê, fechou, mano. Então, pera aí que agora é um momento importante, cara. Momento que eu vou abrir a última runa elemental, você não tá entendendo, cara. Porra, que da hora, mano. Que da hora, tá, vai liberar poison agora. É, vou liberar poison, mano. Ó lá, então agora, ó, já tem a Wound, já tem a Freeze, já tem a Zap, já tem a Curse, Inflame, Divine, Low Blow, tá faltando o quê? A poison. Só vai. Liberado todas as runas no level 412, mano. Porra. Aí sim, mano, aí sim. Agora, todas as runas liberadas, coisa linda. As mais importantes, pelo menos, né, mano?
don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight. Can't see, knew it from the start. You had problems with me and the things I could be. I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never run. So fight and fight and die for the things you know you'll love. Do what you think is right and see life through what you want. So fight and fight and die for the things you know you'll love. Do what you think is right and see life through what you want. Bosta! Carai, finalmente, mano. Ai, agora é mortes, velho. Hi. Reward, né? Clipping. Tô nervosa. O que que é isso? Ih, é ringue de paladim. De paladim. É uma porra, né? Ai, meu Deus do céu. Quanto que vale essa merda? Ai, mano. Vai comprar, Muton? 25 TC? Ai, Tipsoft, não me trola não, vai. Na moral, Tipsoft. Trola não. Trola não.
Boa, Cipsoft, porra! Especial de um Perumbras Hat no Mundo Abra. Para participar, você tem que preencher 3 requisitos, sendo eles agora na tela para você. Então, bora lá, pessoal. Bora participar. Link na descrição. Música.